ter turistas mesmo hoje. Poderia até dizer turista puta babaca. Era só isso que eu queria da vida. Uma cerveja, uma ilusão adquirida. E me dissesse uma verdade chinesa. Com a intenção, um beijo doce na boca. Eric, what are your first impressions of Pelourinho? It's like I walked into a dollhouse. Meu trabalho é esse aqui, Henrique, né? Eric, meu nome é Felipe. Esse é meu trabalho. Esse é meu trabalho. Antes eu escolhi pra entrar. Ele fica assim, só pra ver. Eric, o turista. Eu não pareço turístico, então eu posso estar escondido como brasileiro. Quase uma baiana aqui. Só falta roupa branca. Ok, a gente veio diretamente para Pelourinho no primeiro dia em Salvador, porque é verdade que é um lugar puto babaca de turistas, mas é muito bonito. Eu também gosto de passar o primeiro dia nos lugares turísticos para me dar uma ideia da cidade, para depois ir para os lugares mais expandidos. Eric, you pushed when you should have pushed. Pushy, man. Don't say pushy if you don't want me to push. Que tão barato. Olha. Moqueca. Quando você sai com VIP executivo, você precisa comer bem. Oh my god. It smells so good! Agora vamos ouvir música bem baiana. Quantas vezes a gente poderia ir no elevador em vez de comer essa moqueca? Eu acho que quase 1000 vezes. O elevador não tem sabor de moqueca. Senhor, tá bem. Nossa, meu preço favorito. Eric, o que você está achando do Museu de Arte Moderna? Eu adoro o som e a arte, mas acho que está o ar-condicionado que me está charmando ou mais. E agora vamos para o Mercado Modelo. Eu quero um modelo só para modelos. Sim. É quando você é turista, tem que pensar como seria essa coisa na minha casa ou fora desse lugar. Porque aqui parece barato, parece replicado 1000 vezes. Mas eu acho que uma coisa dessa seria bom na minha casa. Então, na verdade, a gente já tem na minha casa algo do Rio que é parecido. Então, my necklaces are going to be cool in the USA. It's just not cool here. Like here, I look like an idiot. You go back to New York, I'll be like the guy that went to Salvador. Então, tem pimenta e licores. Menta e licores, cachaças. Cachaça da Bahia, pimenta baiana. Cachaça da Bahia é melhor do que cachaça mineira? Pra gente é. Eu gostei da sua resposta. Para a gente é. É uma resposta bem política. Muito bom. Você pode ser amigo com todo mundo. Pode, né? Ser amigo pra gente é. Eu não vou dizer que as da maneira são boas, são boas pra eles. Agora aqui é boa pra gente. Você era 30? 40. Não é 30? Ah, mas se você diz 30 é. Parece uma mentira. Então não tem que colocar. Tirar esse aí é propaganda. Eric, você viu isso? Esse puta babaca, o preço diz 30, que já é caro, preço de turista. Ele tentou cobrar 40, fala sério, não é recomendado esse lugar, desrecomendado. Ok, Eric, você estava no mercado de Belo Horizonte alguns dias atrás, agora a gente está no mercado Modelo em Salvador. Como se compara? Gosto do edifício daqui. Uh-huh. É uma forma de dizer que aqui esse mercado não é tão interessante. Não, mas deve ter outros mercados aqui. Então o Eric está editando algum vídeo, então eu saí sozinho e vou para a Feira de São Joaquim. E agora vamos ver um mercado de verdade.
Não é para vegetarianos aqui. Nossa, o que é tudo isso? Boa tarde, senhor. O que tem aqui? Folhas para medicamentos, é isso? Ah. Olha isso. Olha, personagens do folclore baiano. Interessante. É bom, mas não é saudável. Todas as variedades de pimenta aí, eu quero provar todos. O que são mesmo? Esse aqui, no momento, esse aqui exatamente são um exu. Aham. Exu fêmea. Peraí, como que eu sei que é fêmea? Eu vou procurar, vou pesquisar. Ah, claro, agora entendi. Ferramenta de Oxóssi ali. Aham. A maior, e aquela que lá é a ferramenta de papadilha. Como? Papadilha. O que significa isso? Papadilha significa orixá. Olha, pessoal, eu não bebo durante o dia, mas eu acho que vou precisar provar. Como você pronuncia isso? Esse aqui é milome. Milome é uma... uma raiz. Uma raiz. Então, vou provar uma dessas, tá? Milome. Milome é isso? Milome. Milome? Milome. E chama milome porque é para mil homens? Meu nome é João. Eu tô aqui representando aqui na frente do Joaquim. Uma bebida muito excelente, o milome. Ele serve para o fígado, para muito digestivo da pessoa, entendeu? Então quem bebe uma vai querer várias. Absolutamente. Gostei, muito bom. Então o lugar chama Bar do Galego. Não tem nenhum letreiro nem nada, tem que perguntar, tá? Olha isso, nossa. O senhor é conhecido por essa bicicleta? Verdade. Qual o seu nome? Meu nome é Antônio Carlos. E anda por Salvador com essa bicicleta? E o que que acha das pessoas daqui que gostam de times de São Paulo e do Rio? Não, só isso aqui, ó. Hoje o programa receberá um gringo que é amigo. Ele que é jornalista, apresentador e youtuber. Ele que já foi no Jô. Não é um! Não é dois! Não é três! Ele não é três! Não é quatro! Não tá caindo um negócio aqui na cima. Ele não é cinco também. Não é seis! Ele é sete! É. Sete! É o nosso amigo Sete, o amigo gringo tá aqui, Seth. No Bochicho hoje, Raoni Oliveira. Tá. Conte-me, Seth, o que tem na caneca do Jô? Olha, eu não sei. Além do Seth, sempre quis dizer isso. A gente recebe o Eric Hinojosa. Acertei, Eric? Ah, isso foi muito bom, quase mexicano. E é o quê? É o Hinojosa. Hinojosa? É? Roça onde? É brincadeira. Nossa. Miatã FM, a rádio da gente, o som da Anitta MC Zack, maior Jotropo Killers, vai malandra, go malandra. Você dá dicas no seu canal do YouTube, né? Do YouTube, como conquistar uma americana, certo? Exatamente, e definitivamente não quer ser muito brasileiro nesse momento. Tá. Porque a nossa tolerância, a tolerância da mulher americana para, sim, esse assédio na rua é muito menos, menor do que aqui. É voadora na cara, é crossfit na garganta, lá é um negócio mais embaixo, né? É como a gente chama aqui. Mas aqui, quando você vê uma menina bonita na rua, você e o Eric podem olhar nos olhos dela e dizer que ela tá... cremosa. Foi só pra botar essa vinheta. Que foi essa palavra? Cremosa? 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 Ok, eu entendi. Não, 100%, mas muitas vezes eu vou sentar... Vamos dizer, estou num avião, tá, indo pro Brasil, 10 horas. Quem está ao meu lado, se é brasileiro, eu vou ficar muito mais feliz, porque essa pessoa vai saber falar, vai saber bater um papo. Se é americano, tem uma possibilidade de 90% que ele é chato. Não que ele é chato, mas que ele conversa chato. Conversa chato, exatamente. É isso que estou falando. Então, inclusive, vocês estão no estado certo. Que impressionante aqui na Bahia, cara. Aqui a gente tem a possibilidade de fazer amigos. A gente, o baiano aqui, você pergunta a hora pra alguém, que horas são? Conta a vida. Você, né, já sabe a vida toda do cara, é a primeira vez em Salvador? Para ele é. Gostando, Eric? Estou adorando. Come on now, go start. Fomos para o Pôr do Sol ontem. Ah, que legal. Farol da Barra. Farol, ele achava que era Farofa Bar, mas é Farol da Barra. Daqui do Brasil, o que vocês gostam de consumir de música? Que vocês ouvem de... Eu vi que o Eric se amarrou no Vai Malandra da Anitta, né? Agora, é no Vai Malandra da música ou na Anitta mesmo?
Os dois. Anitta e eu, em inglês, falamos the total package. Pacote total. Pacote total. Tem tudo. Peraí, fala de novo, eu quero aprender isso. Como é? The total package. The total package. É alguém que tem tudo, é bonito, talentoso, tudo, e cozinha bem. Rapaz, vou falar isso pra uma Lafúria, ela vai se amarrar. Ela vai, velho. Você é minha. Eu não sei se ela cozinha bem, mas. Tem uma pergunta que não quer calar. Nos Estados Unidos, só tem fast food mesmo? Nossa, vocês sempre reclamam que a gente acha que vocês moram e tem macacos na rua no. Velho, no, é impressionante. Acham que todo isso mundo toma mesmo água de coco, anda nu. Acham que a gente. É, velho, que vai ter. O Brasil girar, é uma grande Amazônia, na verdade. É. Mas a verdade é que vocês acham que a gente é um grande McDonald's. Bem. Então, estou visitando a casa de Jorge Amado, que fica no bairro de Rio Vermelho, em Salvador. Aqui está o jardim dele. Eu já li alguns livros dele. Claro que eu sempre tento ler em português, assim que não termino todos os livros, mas eu acho a forma dele escrever maravilhosa. E já terminei alguns. Eu gostei que tem inglês, tem traduções boas em inglês na casa inteira. Isso não é tão comum no Brasil. Aí temos arte interessante. Aqui nessa sala, pessoas famosas estão lendo trechos dos livros de Jorge Amado. Olha quem é. Bom, e me fala quem é, porque eu nunca reconheço pessoas importantes brasileiras. Adoro visitar casas de pessoas famosas, especialmente quando eles eram a última pessoa em morar nelas, porque aí fica meio conservado. É como esse vídeo que a gente fez na casa de Louis Armstrong, perto da minha casa, em Queens. É incrível ver as coisas íntimas das pessoas, a biblioteca, a cozinha especialmente, sempre gosto.